Esse Código Florestal ele trouxe algumas regras. Aí, desde o cadastro ambiental rural, desde de como a propriedade ia fazer agora para poder se licenciar, como é que ia funcionar a questão do manejo, como é que ia funcionar a questão de uma regularização de uma possível supressão, que é um possível desmatamento legal. Mas assim, Samara, até no começo a gente estava conversando, né? E é um gargalo para o produtor. A gente estava conversando, a Samara me fez exatamente essa pergunta. Por que que o produtor desmata?